Vai lá, vai, bora. Agora vai. Aqui agora, respira e vai. Então, calma. Prepara a próxima luta, Igor Tavares, Nobre Arte Formiga e Arthur Lopes, Mamute Tinha. Prepara também Sábio Reizinho versus Ele Arante. Vermelho, continua. Para, sem segurar, vermelho, sem segurar. Para,
Decisão dividida, vence a luta e dono do cinturão, o atleta do corre vermelho.